corgi. Não, meu corgi. Papa. Por que você que o corgi fez na web e fez na hora? Papa, de onde vem? Sulara que mordes na nada. Boy, ginar, isso que tu me coiou. Não, ginar, ginar abriu chota. Não, não. Calma aí, boy, mui lol gan. Tamo coiou aí, papai, sou coiou. Não. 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 Wow, wow, check na mana kay? Man lamay bodum ni modori kay. Ah, wow. Senjo nga nang law. Senjo nga nang law. Senjo nga nang law.